Era para ser a realização de um sonho, mas a compra de um carro usado se transformou em frustração e revolta para esse soldador que alega ter sofrido um prejuízo de 3 mil reais. A compra do carro foi fechada nessa empresa, a Viana Veículos, que fica na região central de Aparecida de Goiânia. Douglas afirma ter pago 3 mil reais como entrada e o restante seria financiado em 48 vezes. Para juntar o dinheiro da entrada do veículo, Douglas conta que teve que aumentar a carga de trabalho. Casado e pai de 3 filhos, o soldador mostra as marcas pelo corpo, causadas pelo trabalho pesado com os equipamentos de solda. Mostra pra gente aí o braço, lá é platina que você caiu, como foi? Caí no andame, quebrei o braço, escorreguei, quebrei, tive que fazer uma cirurgia no braço. Como trabalha com soldas, muitas queimaduras? Queimadura, lixadeira... O povo não tem dó, não. Toma da gente sem dó. Se não marca também, é tudo rosto também. Queimado e queimadura de solda. Trabalha muito. Muito demais na conta. Sol quente, chuva. Juntar um dinheiro pro malandro vir. Juntou com muita dificuldade. Muita dificuldade, porque com 3C hoje não é fácil, não, viu? Quase 30 dias depois do contrato assinado na Viana Veículos, o carro não foi entregue para o Douglas. Em busca de informações, o soldador retornou à loja de veículos e deu de cara com as portas fechadas e um cartaz que deixou o Douglas decepcionado. Nem a loja aberta está mais. Aí eu tenho no WhatsApp lá, que eu mostrei para a imprensa, que pra vocês, que eles dizem que a loja estava aberta, que não trabalhou no final de semana, por isso que enrolou. Não trabalhou. Então, quando você tentava falar com eles, eles falavam que a loja estava aberta. Tava, sempre uma desculpinha. Aí é o setor administrativo, mas nada administrativo. Nada, golpe, golpe, golpe mesmo. O contrato foi assinado no final de janeiro, quando Douglas viu esse anúncio nas redes sociais, oferecendo carros com financiamento facilitado. A loja oferecia financiamento próprio, sem consulta ao SPC e Serasa. O soldador, que mora em Trindade, foi até a Aparecida de Goiânia e se interessou por esse veículo aqui. Na loja, o vendedor mostrou o veículo, que deixou o Douglas encantado. O negócio foi fechado. O sonho do Douglas parecia estar sendo realizado. É um Gol, 1.0, né? Tal, 5 mil de entrada, vende-se na promissória, era na promissória. É de 3 a 10 dias para entregar o carro, mas já está indo para mais de 20, nada, eles não atendem, não respondem. Quando procurava o vendedor por telefone, Douglas sempre ouvia a mesma desculpa e até ironias. Eu sei que a ansiedade é muita, mas calma, tá? A ansiedade não resulta em nada, só atrapalha. Quando cobrava explicações sobre a demora na entrega do veículo, Douglas era informado de que tinha dado problemas no contrato e, supostamente para ganhar tempo, o vendedor pedia mais documentos. Meu amigo, então, o pessoal pediu para mim entrar em contato com você para estar pedindo sua documentação novamente, tá bom? Só para estar te enviando o contrato no seu e-mail. Depois de tanta enrolação e ao ver as portas fechadas, Douglas passou a suspeitar de que caiu em um golpe. Por telefone, ele tentou falar com o vendedor. Esse é o número do vendedor? Do vendedor, o João Vitor Silva, ligação recusada. Não atende mais? Não atende mais. E foi com ele que você fechou o negócio? Fechei o contrato com ele, aí o Maicon Douglas Alves, que é o dono da loja, que o CNPJ tá na mão dele, fez o meu contrato pro Silva assinar, eu assinei, mas até hoje nada. O Douglas não seria a primeira suposta vítima da Viana Veículos. Essa vizinha conta que desde o carnaval, várias pessoas já estiveram no local, também se dizendo vítima. Mais ou menos quantas pessoas já vieram aqui que trabalham na região, perguntando por eles? Ah, umas 5 pessoas. Pessoas humildes até, procurando por eles. E todas contando a mesma história? A mesma história, que pagava e não recebia o veículo. Nas redes sociais, encontramos vários outros relatos de suposto golpe praticado pela empresa. Esse cliente também diz que pagou 3 mil reais como entrada e o carro nunca foi entregue. De acordo com comerciantes e vizinhos aqui da Avenida Independência, a loja funcionou aqui nesse ponto por cerca de 6 meses. Até antes do carnaval, a loja estava de portas abertas. Só que agora quem chega aqui encontra a loja
fechada e tem um cartaz aqui em cada porta. Aqui fala, né, que está temporariamente fechada enquanto passa por adequações e reestruturação administrativa. Aí diz que o serviço está sendo prestado, ou seja, o atendimento via WhatsApp, tem um número aqui, e fala que a empresa continuará prestando normalmente os serviços aos clientes que já efetuaram a compra, prezando pela responsabilidade e compromisso com nossos clientes. Todas as informações quanto ao andamento, aqui tem informação assinada aqui, Viana Veículos Limitada. Só que aquele telefone que aparece no cartaz, o Douglas, inclusive está aqui, vai dizer pra gente. Douglas, todas as tentativas de falar nesse número... não atendem. Não atendem, não atendem. Respondem quando querem, na hora que querem. Às vezes nem respondem. Aí quando manda mensagem, no máximo responde um oi, um boa tarde só. É, tá em análise. Tá em análise. Você pergunta, e o carro, e meu dinheiro, tá em análise. Pronto. O vendedor com quem você negociou também não dá muita informação. Não, não dá. Ele, no começo era muito gente boa, né? Aí depois que passou o prazo, ele disse que não é com ele, é com a análise. E agora você chegou aqui, a loja está de portas fechadas. Fechadas, portas fechadas. Infelizmente. A situação é tão preocupante que o Douglas é apenas mais uma das supostas vítimas. No Procon, já existem 7 denúncias contra a empresa e 2 amigos do Douglas também acabaram sendo vítimas, né? Os dois, cada um, teria dado 6 mil de entrada aqui para a loja, também para adquirir veículos. E eles não estão falando com a gente porque estão, inclusive, com vergonha. Com vergonha, é vergonhoso, né? Vergonhoso, os outros ficam rindo da cara da gente, que eu não gosto. É triste, é muito difícil. E cada um dos seus amigos, cada um deu 6 mil? 6 mil, cada um deu 6 mil. Perderam também, não tem resposta. Procuramos a Viana Veículos através do telefone deixado na porta da loja. Ninguém nos atendeu. Através de um aplicativo de celular, a empresa nos enviou essa nota, dizendo que está ciente dos clientes que procuraram a reportagem. De acordo com a empresa, o que ocorreu foi um desacordo comercial em que os clientes realizaram pagamento a título de sinal para aquisição de veículos pertencentes à loja. A Viana Veículos alega que o restante do pagamento, que seria efetuado por meio de financiamento bancário, não recebeu a aprovação das instituições financeiras, o que inviabilizou a compra do veículo. Na nota, a empresa afirmou também que está passando por algumas mudanças, por isso optou pelo fechamento temporário e que em breve reabrirá as portas. Douglas contesta a versão da loja e afirma que desde o início as negociações envolviam financiamento próprio e não financiamento através de bancos, como afirma a empresa. O Procon estadual esteve na Viana Veículos e também não conseguiu encontrar os responsáveis. Lá nos deparamos com avisos dizendo que a empresa estava se reestruturando de forma administrativa e de que estava atendendo tão somente via WhatsApp. Então nós ficamos impossibilitados de fazer a notificação à empresa e estaremos encaminhando agora este caso à DECOM, à Delegacia do Consumidor, por entendermos que aí existem alguns possíveis crimes, como por exemplo o caso de estelionato e outros crimes correlatos. Diante do suposto prejuízo e das frustrações, Douglas faz um alerta para quem se deparar com anúncios na internet, prometendo facilidades no financiamento de veículos. Tu pesquisa muito, vai atrás, pesquisa, não chega não. E outra coisa, é pagou, levou. Não tem estendido aqui uns dias, eu te entrego não. É pagou, levou. Não ter pressa para fechar negócio. Né? Não está nem para nós. Pesquisar na internet a empresa. Pesquisa bastante. Se estiver fácil demais, sai fora. Vai no Procon, vai no Reclame Aqui, procura, pesquisa a empresa. Pega o CNPJ da empresa e corre atrás.